coisa, todos dizem que eu não mudei, que eu não presto atenção nas coisas que eu mesmo falei, que eu sou um sonhador, um iludido e que eu devia fazer algo bem decente, a começar por um emprego garantindo meu futuro e meu sustento. Minha gente, eu tô falando que eu vou ter que me virar. Que meu medo é psicológico e que é coisa que eu criei, que eu sou um alienado e que eu não falo de política, só falo de cinema, de ginástica artística, de música, de jogos digitais e o que mais me interessa nessa vida. Capaz e vou provar para mim mesmo que eu posso, que eu consigo, que tá tudo aqui comigo. Eu vou chegar bem lá no topo e vou dizer que não contavam com a minha astúcia.